Dose de amor. Thank you.
Dás uma volta por mim e depois vais para o lugar. O corpo de Cristo. Vais para o lado, dás uma volta. Thank you.
sexta-feira, vou dar apenas das 5 às 7 e meia da noite, teremos aqui confissões. Onde irá fugir? Isto é o grupo de membros. Traz. É, naquele tempo aqui.